Silêncio, concentração, não perturbe pré-produção. Existem mil trabalhos, esse é o meu dever. E seguir a trend é o que eu tenho que fazer. Uou. Não vou sair. Eu preciso editar. E se eu saísse, eu não vou. Um TikTok a cria. Todos que eu amo começaram a gravar. Lamento o tempo livre, mas meu lance é inventar. Já liguei a câmera, o tema eu decidi. Só existe esse roteiro e eu vou seguir. Hoje é gravação. Hoje é gravação. Hoje é gravação. Não sei dizer porque a TV não escolhi. Criação esgota, mas é tudo que há em mim. Sei que lá no fundo, TikToker quero ser. Já fui youtuber, cantor é o plano B. Cada dia é exaustivo, mas eu tenho que agir. Até porque o crush começou a me assistir. Hoje é gravação. Hoje é gravação.